direto dos nossos estúdios na Revestimenta Top 10, nessa edição com a arquiteta Fernanda Trindade. Fernanda, é um prazer recebê-la aqui nos nossos estúdios na Revestimenta. Olá, Cláudio, prazer é todo meu. Legal. A ideia desse nosso quadro é justamente conversar, abrir um pouco os nossos horizontes dentro do estilo que cada profissional tem, da assinatura que cada profissional tem, né? E você estava me contando uma coisa muito bacana, né? Que você, além de arquiteta, é também designer de interiores. Exatamente. Uniu as duas coisas e tem aí uma perspectiva de aprofundar isso ainda mais com cenografia. Exatamente. Me conta como é isso. Sim, eu acho que a cenografia é muito importante por vários aspectos. Por conta de tempo, reciclagem de material, a montagem dos espaços muito rápido. Hoje o cliente quer tudo, quer os espaços montados às vezes em uma, duas semanas, ou quer uma obra feita em um mês, que é praticamente impossível. Então, a questão da cenografia, ela entra exatamente nisso, de você fazer um espaço com pouco tempo, montar uma montagem diferente, uma montagem que de repente você pode pegar aquele material e inserir num outro espaço depois. Você pode ter esse aproveitamento desse material num outro espaço, não na mesma casa, mas num escritório, enfim. Eu acho que isso é importante. É muito interessante. E uma coisa curiosa que eu descobri recentemente, que praticamente todos esses cenários que a gente vê na televisão, né, de novelas, de alguns programas de TV, eles são praticamente montados e desmontados todos os dias, né? Dificilmente se tem um estúdio, como é o nosso caso aqui, que é um estúdio fixo, né? Você tem a montagem e desmontagem. Essa agilidade que você... da qual você está comentando, é muito presente na questão da cenografia propriamente, dessa que a gente vê. E uma coisa muito, muito interessante que eu acho no Brasil é uma cenografia muito rica, principalmente da Globo, como a gente vê, sim, né? E as novelas viram até referências, né? Você vê estruturas tão, tão fortes, criam tendências, ou será que eu me engano? Não, são bem elaboradas, são bem detalhadas, são reais. Praticamente. Você não consegue diferenciar o que é um cenário e o que realmente é um espaço real. Pelo que a gente vê, principalmente Globo, que a gente fala, você não consegue ter essa diferenciação. Por isso que eu acho que é interessante, principalmente essa questão de montar e desmontar. E o tempo hoje, o nosso tempo é curto, o tempo do cliente é curto, ninguém gosta de ficar no meio de obra. Então eu acredito que seja uma coisa mais limpa. Por isso me aprofundar mais nessa área, ter um pouco mais de propriedade nisso. Não de repente só de trabalhar com eventos, mas para fazer com que o cliente fique mais satisfeito também com relação ao tempo, porque obra é uma coisa desgastante. Desgastante para o cliente, desgastante para a gente. A gente às vezes estima um tempo de obra e é uma caixa de surpresa. Na hora que você entra na casa do cliente, às vezes você vê coisas que você não imaginava. É verdade. Principalmente na nossa cidade, que tem tanta casa antiga, tanto prédio antigo, apartamento antigo, que é uma caixa de surpresa, que não tem projeto, que não tem projeto hidráulico, não tem projeto elétrico, e na hora que a gente começa a quebrar, o negócio vai muito mais além do que a gente imagina. Então, uma obra... Às vezes uma parede que você pretendia derrubar, aparece uma viga invertida e você não imaginava a possibilidade daquilo existir, né? Dentro do contexto, num contexto mais moderno de arquitetura, né? Aquela viga invertida não deveria haver, portanto a parede poderia ser aberta normalmente. Isso pode acontecer. São tubulações surpresas, né? Também. Tubulações, né? Em lugares que você não imaginava, né? Coisas para uma das principais de prédio que você não imaginava que passava por ali. E depois de um projeto executivo feito, para você não tem mais aquele time de, sei lá, 30, 40 dias para desenvolvimento de um projeto. Você tem que modificar tudo muito rápido. Então, eu acho que agregar a cenografia ao designer e à faculdade de arquitetura que eu já fiz, É uma somatória, né? Vai me ajudar os clientes, e eu acho que isso é importante. O cliente tem que estar satisfeito com o teu trabalho. Perfeito. Não adianta você fazer um projeto fantástico e entregar uma obra, sei lá, em 6 meses que estava prevista para 3. O cliente não vai ficar satisfeito. Por mais que ele entre no espaço e ache lindo, ele não vai te contratar de novo.
é o desgaste, é realmente... Acaba desgastando até a relação, porque o cliente acaba sendo amigo do arquiteto. Você convive com ele durante meses e sabe tudo o que acontece na vida dele para você conseguir montar aquele espaço com a cara dele, né? Que tem que ficar com a cara dele, não tem que ficar com a sua cara. Então eu acho que vai desgastando o relacionamento e graças a Deus eu sinto, eu tenho 9 anos de escritório e eu tô sentindo principalmente do ano passado para esse ano uma presença muito grande de satisfação do meu trabalho, porque clientes que eu fiz trabalho no meu primeiro ano de escritório estão me procurando agora para fazer uma casa em São Paulo, uma casa que eu fiz aqui. É um cliente que eu já fiz 2 escritórios, vai fazer a casa dele agora, então eu acho que isso é satisfatório. O cliente voltar, muito mais do que um cliente novo que está chegando, isso me deixa bem satisfeita profissionalmente. Que bacana, que legal. Fernanda, a gente ampliando um pouco essa nossa visão, a gente comentava justamente da diferença de usar uma placa cimentícia, que é mais pesada e provavelmente uma instalação muito difícil, e às vezes você tem um padrão muito similar, muito próximo, só que em resina, muito mais leve, mais fácil de instalar, que entra justamente nessa questão da agilidade, da necessidade de ser mais rápido, né, de se instalar mais rápido, que a gente estava comentando. Esse projeto que a gente está mostrando agora tem bem essa característica, né? Tem. É uma obra que foi feita bem, bem rápida, assim. E nós trabalhamos com essas placas de resina. E foram todas coladas com silicone. Foi feito no final, depois de troca de piso, e colocamos uma parte da parede da sala. Além de ser uma obra limpa, né? Que tem que ressaltar isso. Mesmo o corte, não é um corte, um material que faço gira na casa do cliente. É muito rápido de ser aplicado. É muito interessante quando você pensa em reforma, né? Exatamente. Tempo, a questão disso, a agilidade, porque como não é uma placa pesada, eles conseguem assentar a parede inteira de uma vez, sem ter que esperar secar a parte de baixo, inferior, para ficar sustentar bem, para depois colocar placas em cima, no caso de um painel um pouco mais pesado. Sim, é que o cimentício teria que fazer um trabalho um pouco diferente, o profissional teria que retornar, enfim... E fora que as placas são acabadas, né? São fantásticas. Colocou no lugar, já tá a própria pronto. Arquiteta consegue colocar, praticamente. A arquiteta só não corta, mas ela consegue colocar. Se tivesse que fazer... Se tivesse que fazer, ela colocaria. O pedreiro faltou, a arquiteta tá lá para colocar ele. Isso é muito interessante, porque nos dá certa agilidade mesmo, né? E facilidade. E essa coisa da obra limpa, que é uma perspectiva que a gente sempre tem. Quando você tem um prédio novo, está todo mundo fazendo reforma, é uma coisa. Quando a reforma é num prédio que já, né, as pessoas estão morando e tudo mais, tem toda uma situação que a gente gosta de evitar mesmo, né? Bacana. Sim. Você me comentava já de uma outra situação, desse banheiro em que você usou um outro tipo de revestimento, um tipo de pastilha. Sim. Essa já não é tão limpa assim, né? Já tem um outro tipo de condição, mas que também fica muito interessante como projeto, né? Fica bem interessante, enriquece bastante o espaço, apesar de ser um lavabo e a gente tentar trabalhar com peças não tão frias, né? Um papel de parede, enfim... Eu trabalhei com essa pastilha pelo enriquecimento de detalhes que ela tem. Não é só uma pastilha de vidro, ela tem umas peças mais exóticas, um desenho mais exótico em algumas peças, e isso enriquece bastante o espaço, deixando o espaço um pouco mais aconchegante, não tendo cara de banheiro, né, que a gente fala. E o brilho da peça, que é fantástico, né? Trabalhamos com uma iluminação direcionada para valorizar as peças e o resultado ficou fantástico. A gente realmente ficou bem satisfeito, bem contente com tudo. Muito interessante que os nossos lavabos hoje são áreas sociais da casa, né? A gente começa a entender isso, né? Os nossos lavabos ganharam
um projeto sempre muito interessantes, né? Muito menor espaço da casa, talvez, uhum. mas acaba sendo um dos mais visitados quando você recebe pessoas na sua casa. Né? E as pessoas olham, ainda mais que entra assim, não tem ninguém. Eles vão olhar detalhe, vão olhar o teto, vão olhar a pastilha, o detalhamento delas, vão olhar cada detalhinho que tem lá e o resultado ficou fantástico desse lavabo. O acabamento das laterais, nós trabalhamos com os filetes metálicos que a revestimenta tem. Só ela tem. É, sim. E a gente até brinca aqui dentro da loja, porque o William, o gerente... esse perfil chama Fernando, ele fala. Porque eu coloco em todos os projetos, ele é fantástico. E ele dá um arremate no material, nas pontas. Primeiro que me economiza muito tempo com relação a mão de obra. Porque ele já dá a finalização, eu não tenho que fazer o acabamento na lateral dos revestimentos, ou porcelanato, ou a pastilha, uhum. e fica fantástico. Ficou muito bom. Perfeito. Fernanda Trindade, no nosso Top 10 Revestimenta dessa edição, direto dos nossos estúdios, na Revestimenta. Uhum. Fernanda, um prazer conversar com você, a gente se cruza na loja aqui, né? Sim. Mas não tinha tido a oportunidade ainda de trocar ideias, bater um papo. Adorei. O prazer foi meu, Cláudio. Fico muito contente pelo convite, pela oportunidade. Obrigado.